Boa tarde, meu povo. Salve, salve. Seja bem-vindo ao canal de eletrônica aqui no YouTube. Certo? Bom, esse equipamento aqui é do cliente Guilherme, né? Eu estou fazendo o recap dele. Comecei aqui com a parte tonal. O que que eu fiz? Fiz a troca dos transistores, que isso daqui é fundamental trocar, tá? Mas por quê? Esse aparelho está todo oxidado na parte de cima. O seletor não rodava. Até um dos knobs estão com as estrias ferradas. Por quê? De tanto exercer força aqui no painel para rodar que é o seletor, acabou estragando, né? As trilhas, né? Existe um recurso aí para você pode ser feito com cola, né? Mas com muito cuidado, você pode usar até colas de base ciclamato. Tem que atender o telefone aqui, eu já volto. Então, meus amigos, voltando aqui, né? Telefone, telefone. Então, aqui a gente estava fazendo um clássico recap. Já fiz o recap aqui, né? Como eu disse, como o aparelho estava sem os pezinhos, né? Então acredito eu que estava colocado diretamente a mesa, né? E com isso acabou adquirindo zinabre, né? Então eu tirei a placa, soltei todos os fios, demarquei a posição desses fios, né? Lavei a placa toda no ultrassom, né? E ficou perfeito, né? Eu tenho uns vídeos lá, né? Os an antes e depois, né? E que eu vou fazer. Então já fiz a tonalizadora, já soltei a chave aqui que estava muito dura, né? Já fiz o recap aqui na placa amplificadora, tá? A placa amplificadora tá aqui, foi feito, tá? Capacitores power, eu falo power porque é bom, né? A gente utiliza épicos. Tem muita gente que me pergunta: ah, mas o capacitor? Bom, eu uso épicos, compro na Megadeth, tá? Uma boa empresa aí de componentes eletrônicos, né? Tenho o coxim, coxim, para quem não conhece, é uma empresa que tem sede na China, mas os componentes internos desse capacitor é fabricado no Japão, bem equiparado ao Chemicon, bem equiparado ao ENA, tá? São muito bons. Geralmente os amarelinhos é para 105 graus, né? Mas a maioria dos épicos aqui é 85 graus. Claro que não vai trabalhar jamais com essa temperatura, certo? Aqui eu tenho que substituir esses fios aqui, são os fios de saída aqui para meu acoplamento de caixas, né? Geralmente eu troco esses fios e boto geralmente colorido, verde, cinza, vermelho, laranja, né? Ele é só mesmo para ligar o conjunto de caixa. Bom, eu já encontrei um resistor aberto, 429, que eu vou até dar uma olhadinha aqui na básica. Deixa eu puxar aqui o equipamento, né? Vamos abrir a cena 2, tá? Aqui a minha cenazinha. Vamos abrir o esquemário. Esse é o esquemário do bichinho, tá? Tô passando aqui rápido para passar, entende? Eu quero ver o que seria o 429. Que R é essa? Certo? Eu falo para vocês, eu fiz o óculos, né? Eu vejo um pouco assim. Eu olho para o esquema tá muito nítido, só com óculos também. Só com óculos. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu encontrei a 430, que é, pô, 43 ohms. Nunca vi isso na minha vida, tá? Isso me parece que. Se é sinal de fonte,
Mas ele também tem um resistor de entrada. Esse resistor, olhando a chave, está bem na entrada. Está em cima do capacitor, o 429, tá vendo? Que entra na J440 aqui, né? Então, dando aqui uma olhada, 440. Isso daqui que eu tô vendo, ela não é aqui, ó. 429 é um resistor de 100. 100, ele pega e faz a alimentação todinha. Pega aqui, ó, tá vendo? 100, ele alimenta 35. Ele é o mesmo o de cima. Então, o rapaz dizia que estava faltando aqui é P400. Fone seletor. Ele não tá funcionando. Também tá torrado esse resistor. Esse resistor para torrar aí, só pode ser que esse capacitor entrou em curto, porque olhando para o circuito em si, eu tenho aqui na polarização do transistor, eu tenho aqui 30K para alimentar esse coletor, mesmo que ele foi a curto, né? E outro eu tenho 390 também. Também não é para ter entrado em curto, né? E muito menos se esse transistor Q406, Q405 ter entrado em curto, jamais, mesmo que 4K7 para 100 e a 100 pegou fogo, com certeza esse capacitor aqui foi para o espaço, tá? Entrou em curto. Então, olhando mais aqui, né? Aqui tá tudo certo, ele já foi recapeado. Essa plaquinha aqui é feita com esses transistores. 4 capacitores de 2,2, 3 capacitores de 47, 1 capacitor de 100 e 2 de 22. Se você for fazer a contagem, está aqui, ó, 2 a 2, 22, 22, 2 de 47 e 2 de 22. Ah, mas tem mais um 47. Fica lá do outro lado da placa, aqui, certo? Então aqui eu já fiz, então tá tranquilo, só tá faltando esse resistor, né? Esse resistor aqui que foi empregado, deixa eu voltar aqui, ele tá lá, é um resistor de 100 ohms, né? 100 ohms. Ele não é nem meio watt, é um quarto de watt, tá? Foi empregado um capacitor de 100 microfarad, é como fosse 100 miliampere, né? Então, a cada 1 ampere, miliampere você bota 1 microfarad. Então, 100 microfarad quer dizer que a linha é 100 miliampere, né? Se fosse 1000, seria 1 ampere. Então, aí você vai pegando, tá? Pegando aqui as dicas, vamos dizer assim, as dicas. Então, eu estou fazendo, pretendo entregar isso amanhã, esse equipamento. Pretendo. Mas diante da 180, diante das adversidades, que eu falo assim, né, a gente pensa assim, é melhor ficar mais um tempo com o aparelho, né, e depois entregar ao cliente, né, para evitar que ele volte,
A pior coisa é ele voltar por uma coisa que você não viu, deixou te ver, deixar em funcionamento, afinal, equipamento ele tá muito tempo parado. Certo? E ele pode vir dar algum problema. Você realmente bota ele para funcionar como deve ser e acaba. Eles botam esse resistor aí na parte pré, mesmo que a linha seja eu não estou encontrando tudo. Encontrei 75. Estou encontrando sempre. É, vou. Eu não estou encontrando 100, tá? 100 ohms. Então eu posso colocar. Deixa eu ver se eu tenho. Tenho 56. Recurso, vocês sabem o lance da eletrônica, né? Que vocês podem colocar em série, você fazer uma série, né? Então, encontrei 100 Hz, eu encontrei. Vem em pacotinhos assim, tá vendo? Eu tenho que até. Sai barato, cara. Sabe quanto custa 200 resistores? 200 resistores num fornecedor que eu compro, que é a Megadeth. Olha, até o ano passado custava R$ 1. Um milheiro de resistores custa R$ 5, né? É por isso que eu falo. Eu falo para vocês, eu não tô aqui para ficar competindo com ninguém. Eu tenho a vontade de montar meus amplificadores também, certo? Dizer, ah, um investimento, ah, é um investimento, sim. Mas montar mesmo com gabinete, com tudo bonito, pelo menos ter um som bom. Nem se a pessoa vai apelidar de high-end, entende? Porque a Macintosh, quando começou a fabricar, ela não fabricou para ser o high-end da parada. Foi o público disse que ia ser o high-end, né? Acabou que eles pegaram, tomaram um apelido de high-end. Mas era a ideia da Macintosh era trazer equipamentos futurísticos de designer próprio. E hoje é até hoje isso, né? Não é porque aquilo ali tinha que ser high-end, coisa e tal. Não, porque até então, se você for pegar o Mac 275, que é um pré-valvulado, ele tem meio por cento de distorção. Será que o high-end
Para ser high-end, tem que ser baixo distorção? Ou porque é designer futurístico? Fica a pergunta. Certo? Fica a pergunta. Então, o que que acontece? Eu curto. A placa aqui tá um pouco. Olha só, eu já andei limpando, lavando essa placa, ela não tira esse encardido, porque foi oxidação e deixou ela escura mesmo, né, por causa da oxidação. Mas falando aqui, né? Falando aqui. Continuando. Eu já fiz aqui. Eu já lavei esses transistores aqui, né? Esses transistores estão lavados, né? Isso daqui é. Está um mau contato. Geralmente esses canais aqui de trás. Aqui é para o sistema B. Tá limpinho. Esses aqui é para o sistema A. Limpinho. Aí a gente pode botar assim. Você pode botar cores universais, tá? Você pode botar vermelho e branco, vermelho para o right e branco para left, que todo mundo conhece, ou preto e vermelho, tipo Flamengo, né? E a parte do B, amarelo e branco, né? Amarelo e branco você faz para canais B. E vermelho e preto, canais A. Tanto o amarelo quanto o vermelho representa esquerdo, direito, direito. Preto ou branco, esquerdo. Tá? Então, esse daqui foi o recap, né? Recap dessa placa que eu já fiz, né? Foi enfiado aqui um chip 31 para ser o excitador errado, tá? Porque
esse amplificador, ou é o BD-139, porque veja só, é um equipamento de 50 watts, não estamos falando em 100 watts. Ah, mas quanto vai ser o excitador de 100 watts? Excitador é, meu bem, é um tipo 31 para cima, né? Para potências mais abaixo, tem que entender que, pô, qual é a voltagem que essa coisa funciona? 42 volts. Entende? Não adianta botar na cabeça, ah, eu vou fazer um amplificador, um trolhocentos watts. Se não tem fonte, cara. Entende? Não tem tensão de fonte. E não é só elevar, pensar em elevar. Ah, eu vou botar aqui uma fonte 50 volts. E amperagem, meu bem. Tem que subir a amperagem também. O que vocês vão ver aqui nos Marantz, tá? As tensões são baixas, tipo 40, 45 volts, até 48. Mas em compensação em amperagem é bem alto, é bem elevado. Por isso que esse aparelho bate bem grave. É gostoso, o som é gostoso, é macio e é gostoso. Não é voltagem alta, que o som fica potente, mas ele fica um pouco duro. Fica um pouco duro. Eu lavei essa placa. Melhorou bastante o aspecto porque está oxidada, mas ainda ficou alguns traços aqui que precisa dar uma retocada. É, me preocupo quando eu vejo soldas muito brancas, branquiçada, é passível de eu esquentar novamente. Geralmente aqui da entrada de áudio tá meio esbranquiçada. O que que eu faço? Esquentar, né? Dá uma aquecida. Não é só trocador de peça, tem que se preocupar também com isso. Esquentar. Que área de amplificação são os transistores? Se ele dá mau contato, só acaba indo 5, 40 e poucos de volts para o alto-falante, aí o sistema vai desacoplar as caixas para não queimar as caixas. Mas tem amplificador que vem aqui que o relé está em curto, ou o relé simplesmente a bobina não funciona, mas o técnico teve a paciência de abrir o relé e colar os terminais também. Ah, mas o meu amplificador desarma, tá desarmando. Offset desalinhado. Ele tá deixando passar DC pro alto-falante. Aí a pessoa vai lá, resolve soldando o relé. Certo? É isso, pessoal. Eu vou continuar fazendo a manutenção, vou postar esse vídeo aí que já tá longo demais. E subir aí para internet. Ok? A G Vintage Eletrônica agradece a sua visualização.